salve galera, firmeza aqui o Tio Max, certo? Estamos aqui na casa do Fernando, com a Fofo Games. Estamos fazendo esse teste aqui. E o que acontece, pessoal? Não estava subindo imagem da BIOS. E por qual motivo não estava subindo a imagem da BIOS? Bem simples. Quando eu comprei esse kitzinho 2667V4 da placa Machinist V2, modelo V2 Pro aí, veio com as memórias, certo? As duas memórias, um lado diferente do outro. Por exemplo, tem uma memória desse lado, uma memória do outro lado. E aí não estava subindo imagem, então a gente tiramos a memória. E aí o Fernando aqui do Capoco Games teve a ideia de colocar as duas memórias do mesmo lado. E o resultado foi esse. Apareceu aí a BIOS como vocês estão vendo, tá? Então já aparece aqui todas as configurações, informações ali, tanto do processador quanto também a das memórias, tá? As memórias estavam em outra parte, mas reconheceu ali 32 GB.